mudança é multiverso. Trajetória mudando toda a história. Meteoro caiu do céu, mas foi alterado. Quero ser quem eu sou com esse dispositivo. Alterações sanguíneas. Meu antigo, essa tecnologia. Se não sou eu, mas vou mudar isso. Com o Suprematrix transformo ele em Galvitrix. Transmatos, transforma. Vários aliens, formas supremas. Eu vi muito impressionado com inteligência. E agora como encanadores eu não pode. E agora sou Albedo Supremo. Depois de muito tempo estamos de volta ativa. Viaja pelo universo de agora em diante. Veja quanto tempo passou. O relógio recalibrou. A vida destruindo tudo. Parece que a hora chega. DNA de espécie. Eles não comando. Equipe, um bom time. Ameaça outra mão. Grupo mais que preparado. Me sinto bem com você. Mudança de planos agora vai ser. Salvar o universo pela milésima vez. Dispositivo emanando luz do céu. A única mudança é multiverso. Trajetória mudando toda a história. No passado não fui rejeitado. Me aprimorei e fui acolhido por Azimuth. DNA Kioni, Mecha Morfo Galvânico e tecnologia. Toma inteligência viva. Azimuth malware. De fato criado para o encarnado nato. A melhor criação que eu fiz. Tecnologia é poder dentro do meu ser. Esse relógio me faz melhor. Meia noite dá, então serei a própria magia. Em um ser só, criado por Azimuth, feiticeiro nota. Agora isso faz parte de mim, além com magia. Vou ser fã de Bezel, esse relógio é assim. Dominado pela mano em mim, Magic 3. Um relógio que aprimora mais o meu poder. Para tudo aí, mano. Eu tô ligado que essa é a versão certa do Gigatrix, mas a gente fez um negócio melhor, se liga aí. Nada de cabral, barra de 100 kg é nada. Eu tenho moda pra desgraça. Em cada além, cheipadão. E eu fiquei fortão, paizão, não se mete em briga. Vem forte pra cacete. Foco na força, eu virei. Giga, giga. Sabe que eu sou muito lindo. Giga, giga. Poderes além do comum. Shaque, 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 shaque. Eu escolherei ele salvar o mundo. Shaque, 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 shaque. O amor que eu sempre quis. Shaque, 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 shaque. Conferei no Shaque Tree. Não reconheceu. Morto na escuridão. Me corrompeu. E eu não tenho opção. Pra onde eu vou, transformado em novo. Por tudo que aconteceu, melhor sofrendo. A carne que eu como não é por querer, mas eu me sinto tão bem não sentindo a dor. Um artefato em busca de sangue, hoje eu sei que ela burn. Um relógio caiu do céu e de repente meu corpo arde em chamas. Em uma visão, corpos mortos pelo chão. Não sei o que fazer, eu não controlo. Ameaça detectada. Transformou. E agora eu sou o que eu nunca quis ser. Se afaste, senão você pode morrer. Essa força primitiva explorada a você. Várias dimensões, um em cada universo. Objetivos complexos, suas perspectivas, confusões. Quando o fim da estampa é tudo, escolha é além. Contadores, objetivos.
mentes diferentes do mundo real. Estão me transformando, bracelete acaba com minha pele e me corro. Você sente a fobia, aliens extraterrestres acabando com minha vida. Salve tropa do Gabi Tênis, eu tenho a honra de dizer que o Gabi Tênis a partir de hoje iniciou o Seja Membro. Organizamos o Seja Membro pra você que quer se ligar nos lançamentos aqui do canal ou dos lançamentos da Omega. Parceiro, se liga só no que vem aí. Tá custando R$8 mensais, mas você tem acesso a instrumentais, acapelas, guias, prévias de músicas e músicas exclusivas pra membros. Vocês terão uma aba de comunidade inteira só pra vocês verem os lançamentos, receberem notícias sobre tais músicas e até enquetes escolhendo qual música vai sair. Juntamente de salas exclusivas no nosso servidor do Discord, o link tá aqui na descrição. E por último e não menos importante, os selinhos de fidelidade. Vão ser as evoluções do Omnitrix para cada mês. Então, papo reto, nem perde tempo e já vira logo Seja Membro e vire um Omega Member. Parceiro, já vou falando aqui que eu vou ser o primeiro, viu?